Se fi aldeia em Mutin declara li hirakni iani residência em Mutin sabadune. Ezenu da Costa Hateten, hafen governo fosse a informação quando baato fosse subsídio para a população sira. Hal comunidade barak mak entusiasmo ho de registra naramba fissia família nian. Mai be se fi aldeia ne rezeita tu comunidade halo resista fissia refere. Tamba sira oximo orientação roma. No mos rezeita quando baximo cobrança ho se comunidade sira durante estado emergência. Enquanto se fialia ne lamento a decisão governo nian, nebe declara ona ba público ho de fosse subsídio para a população sira sem halo preparação ruma. Toicos é Marcelo que aproveita a oportunidade de refere ou de halo cobrança para a população sira. Eu sou a qualidade para nai ulun sira. Eu la temi nai ulun idaninara. Buat sira behanessa nene. Aprova te laiva, conselho ministro aprova ona. O sanne ihatia ona, mas fosaiva povo. Lalika halo buat ida ve. Hanessa tuir hamni hare hanessa sefe aldea lalika kuali arvilu. Itani kuali arvilu makal povu lahak matek. Ami mo sein hela. Ami mo precisa ami ni populasau nea tetan sein dollars. Mai sein hela. Decisaun hosi ministro estatal tun mai. Presidente municipio se mai tan sevri postu. Mai suku ami bela halau. Se ami halau te arrekoila. La realidad de populasau nas vezes de anai. A minifícia vai ser feita aldeia Aimutin. O recolha nem lori bate na ve. Ba halo contrato boa truma uni privado cari. Também não é mais hau se feita aldeia tinan rua nulo. Hau la coi se visuco Kumoro. E se visuco Marcelino. E Serafim. Se na entolu mais halo boa tira ne ulu kia ve rain. Hau atene. E se na entolu mais que tá cobrado $2 ne cari. E hau. Irane forçai. Tamba sira mak rekoila ulu kona. Ami sira uksi mistru saunida, ami la vele halo batida. Além de nesse fisuco Kumoro, Eurico de Jesus explica, mas que a autoridade local Rasik se dá uksi orientação ruma. Mai bem, tamba população suco Kumoro Barak obriga a autoridade local, rola iniciativa Rasik, rola resista a população ser neficha família, mola uksi mo subsídio. Eurico de Jesus mostra rezeita kata que suco Kumoro la halo cobrança pa população sira ato retan ficha família nei. Então, o governo colheu boa uma cláusula. Então, está falando boa também uma subsídio para o povo também a situação de emergência de Anara, e a sucessão de Anara, automaticamente tem que retar, portanto, subsídio rumo. Então, vai irane, e tem ali que a Hanuinde, que tem que subir, e tem a Ulu, e tem a Coto que sai lá, ela não loja. Embora a AMI se dá o que é a orientação, que a escura, e também a base indonésia, que a escura de Anara, até o circular, não vemos se o governo, até colheu quando virane. Mas o Parlamento não vai maturar a lei, colher a conversa, então, se a gente tem que botar, com certeza se sai nesse lei. Então, a gente não vai maturar muito com a população, a boa internet, a gente não vai maturar, então, a preparação da minha lei, ela vai botar de repente, tem que antecedências. Como eu sei, bom, fiz a familiar, ela ia registrar o OSAN. Só que, portanto, nesse serviço de transparência, portanto, você foi ali a ser caro, balo, mas se a gente não vai maturar, então, a situação de emergência, ia ser uma, ia ser nefata, ia tem que preparar sabão, tem que preparar da laruma, é uma cira férica que a tua ser baia ser nefata, se iramos for sabão, for luvas, for máscara, vacira. Ninguém cira que a cobrança está $2, né? Ou se falde a cira, mas se fica for orientação, cata que é uma tudo, se falde a cira, obrigatoriamente tem que cobrar. Leva a situação, ira nebem, mas é uma população, ou se iramos e a consciência vai mal. Tuerdados nebe ia uma cain resuco Kumoro hamuto criun sanu resinhat, no uma cain hamuto criun hito, mas registona ba ficha família ia suco refere. Antes ne ministro estado coordenador assunto econômico, o suba comunidade, a doutor Hakmate que é fatin, tamo governo Sirok lança processo ruma, quando bato for subsídio ba cada família. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.